Bom dia, pessoal. Estou gravando aqui um videozinho, pessoal. Estou mostrando aqui o que está acontecendo aqui em nosso município. Aqui, ó, as abelhinhas. Tudo caindo aqui no chão, ó. Morrendo, meio mundo de abelha morta aqui, ó. Ó, ela correu, foi para ali fazer um enxamezinho naquele pezinho de pau ali, ó. E o causador disso aqui tudo, minha gente, é o Nen, viu? Aqui, ó, estão chegando, sentando para fazer, para descansar. Eu acredito que da viagem que vem imigrando, aí vê o pezinho de planta verde, aí se senta. É o que tá acontecendo. Eles estão caindo já morta. E olha bem, esse pé de Nen aqui, ele não tá florando não. Não tem flor, não tem nada. Só a folha mesmo que eles estão tocando. Não sei o que que tá acontecendo. E sei que eles estão caindo aí, estão morrendo. Meio mundo de abelha italiana tá morrendo aqui no nosso setor, viu? E já vi muitos produtores falando que elas estão morrendo nas casas. Chega lá na casa aí, quando eles vão olhar, está meio mundo de abelha morta no chão. Aqui, ó, as abelhinhas aqui, ó. Essas aqui caíram. E aqui, ó, o tanto de abelha morta aqui, ó. Tudo pausada do neve. Essa planta aqui é uma planta que veio para acabar com as abelhas do Brasil, viu? Vai acabar com tudo que é tipo de abelha. Olha lá, a bichinha correu para ali. Fizeram a colmeia, mesmo aqui, ó. Elas aqui, não delas encostaram aqui, ó. Mesmo aí, ó. Sentaram aí, já foram caindo, morrendo. E aí, ó, foi aí do Nen aí, ó. Tá acontecendo isso aqui em nossa região, viu? Aqui na região do sertão aqui do Pernambuco. Tá acontecendo essa malvadeza aí que tá acontecendo com os bichinhos brutos aí. Então é isso, pessoal. Na realidade, esse pezinho de planta era pra ser acabado. Por mais melhor que ele seja pra você trabalhar com produto orgânico, mas eu acredito no valor risco não. Ah, pois é isso, pessoal. Até a próxima, se Deus quiser. Só queria relatar isso.